Júlio César, Marquinhos vai no fundo, capricha, agora vai, tá na área, Marquinhos, botou pra trás, Bebeto, e... dentro de campo, já conseguiram invadir o campo para festejar. O Leandro saiu feito um louco pelo campo, pulando, realmente comemorando o título. Andrade, Júlio César, bateu, a Castilho! Porque gol é disso que um campeão gosta. Foi interessante que antes do jogo havia um comentário aqui no Maracanã de que todo dia dos pais um goleiro é uma mãe.